O Peixe tá botando pra quebrar e você pode ganhar muitos prêmios. Espetacular! Mesa com 6 cadeiras só R$32 mensais. Micro-ondas 28 litros somente R$29 por mês. Grande jogada do preço baixo. Cama para solteiro com cama auxiliar apenas R$20 mensais. É comprar no Peixe e torcer pra sua sorte. Concorra a 6 Fox e a mais de 60 TVs 29 polegadas. Fala,